irmão, estende a mão e pede um pouco do meu pão. Eu respondo, digo não. Indico-me direção nessa mesa de perdão. O pão e o vinho eu levarei, e pensando em meu irmão, o meu Senhor receberei. Quero ver o meu irmão, a imagem dele, meu irmão, que atende em mim, necessário pra ter paz. Quero ser pro meu irmão a resposta dele, o que vi mais feliz, às vezes tenho a ser demais. Corpo e sangue do Senhor, o corpo e sangue de um irmão, o mesmo Pai, o mesmo amor, o mesmo rumo e direção. Nessa